vivo ego dicit omnes non mortem peccatoris serut 18 de junho de 2023. 11º domingo do tempo comum. Reconciliação em Cristo. Carta aos Romanos, capítulo 5, versículos de 6 a 11. Irmãos, quando éramos ainda fracos, Cristo morreu pelos ímpios, no tempo marcado. Dificilmente alguém morrerá por um justo, por uma pessoa muito boa. Talvez alguém se anime a morrer Pois bem, a prova de que Deus nos ama é que Cristo morreu por nós quando éramos ainda pecadores. Muito mais agora que já estamos justificados pelo sangue de Cristo, seremos salvos da ira por Ele. Quando éramos inimigos de Deus, fomos reconciliados com Ele pela morte do seu Filho. Quanto mais agora, estando já reconciliados, Seremos salvos por sua vida. Ainda mais, nós nos gloriamos em Deus, por nosso Senhor Jesus Cristo. É por Ele que, já desde o tempo presente, recebemos a reconciliação. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe, e acompanhadas por cantos de Arpadei. Agora já somos pessoas redimidas se tão somente aceitarmos o dom da reconciliação por meio de Jesus Cristo. Hoje nos concentramos particularmente no amor de nosso redentor, destacando a afirmação de São Paulo de que o Senhor deu a sua vida por nós, quando ainda éramos fracos e pecadores e estávamos longe de Deus. Deus quer vencer nossa inimizade por meio do seu amor. Do lado de fora, o crucificado era visto como um inimigo da humanidade, que devia morrer por sua própria culpa. Mas, na realidade, Ele carregou os pecados da humanidade e justificou com o seu sangue aqueles que aceitaram o dom da salvação. Assim, Fica claro para nós o porquê, estando na escola do Senhor, devemos aprender a amar os pecadores, orar pelos nossos inimigos e estar sempre dispostos a perdoar. Cada um tem a possibilidade de se converter até a hora de sua morte. Pode arrepender-se e invocar o nome do Senhor no seu último suspiro. O amor de Deus por sua criatura e seu desejo de elevá-la à condição de filha é tão grande que ele a segue até as suas últimas profundezas. Se estamos cheios do Espírito de Deus, será ele mesmo em nós que buscará salvar o pecador por meio da morte de Cristo. Reflitamos por um momento no que significa para alguém ser condenado, pois o inferno é uma realidade. Além de ser um dogma da nossa fé católica, existiram pessoas como as crianças de Fátima que tiveram visões nas quais viram os horrores do inferno. É uma grande leviandade e imprudência pretender confiar na misericórdia de Deus para afirmar que o inferno não existe ou que está praticamente vazio o inferno como um lugar de condenação e separação eterna de deus é um mistério tão terrível que motivou as crianças de fátima a orarem e se sacrificarem incansavelmente pelos pecadores é importante que todos nós estejamos cientes dessa realidade terrível, para vivermos com vigilância e estarmos dispostos a interceder pelos outros, especialmente por aqueles que parecem estar longe de Deus. O amor do Senhor é forte e leal, mas somos nós que podemos nos desviar do caminho e nos perder. Por outro lado, por meio da fé, podemos depositar nossa confiança no amor de Deus. É por isso que a leitura de hoje louva a obra salvífica de Deus em Jesus Cristo. De certa forma, podemos dizer que é difícil nos condenarmos se considerarmos o amor infinito de Deus, que recorre a todas as possibilidades para nos conduzir ao seu reino. Essa certeza aumenta nossa confiança. Portanto, é de suma importância que nos agarremos ao Seu amor e façamos uso de toda a ajuda que Ele nos oferece, por meio da Sua Igreja, nesse árduo caminho que temos que percorrer rumo à eternidade. É preciso haver um equilíbrio saudável na proclamação do Evangelho. A pecaminosidade do homem não deve ser enfatizada unilateralmente, nem tampouco devemos cair na tendência modernista que sugere que a misericórdia de Deus praticamente ignora o pecado e que a conversão não é necessária. Isso seria um mal-entendido dramático. Deus sempre nos chama à conversão. Para isso, também é necessário que conheçamos e percebamos o abismo do pecado com suas terríveis consequências. Contra esse pano de fundo, a verdadeira misericórdia de Deus, que em Cristo triunfou sobre o julgamento, brilha ainda mais intensamente. Assim, podemos ouvir com alegria as últimas palavras do texto bíblico de hoje. Nós nos gloriamos em Deus, por nosso Senhor Jesus Cristo. É por Ele que, já desde o tempo presente, recebemos a reconciliação. Hoje escutaremos uma antífona que diz: Por minha vida, oráculo do Senhor, não me comprazo com a morte do pecador, mas antes com a sua conversão de modo que tenha a vida. Vivo ego licito minus, nono mortem peccatoris, Serut magis convertatur et vi. attendite popule meus legem meam inclinate aurem vestram in verba oris mei vivo hego dictominus nono morte peccatur sed ut magis convertatur.